Vai summonar logo, seu velho brocha. Por acaso você está ditando... Você está ditando o tempo da live, cara? Você tá ditando a live, cara? Você deve estar louco. Você deve estar muito louco, cara. Você deve estar muito louco se você está ditando o tempo dessa live. Ninguém dita o tempo da live, eita, cara. Mas vou dar 10 tiros aqui só porque você foi audacioso. Cara, você foi muito audacioso, cara. Então eu vou mandar aqui, ó, 10 tiros por você. Mas você foi muito audacioso em ter tentado ditar a live. Eu vou mandar 10 tiros em sua homenagem aqui, ó. Do flop. Sorte sua que veio um casa de Linades. Porque senão eu ficaria muito puto, hein. Eu ficaria muito puto. Aguenta aí, rapaziada. Ó, tô muito sortudo, hein. Ô, delícia. Ô, beleza. Ai, caralho. Alguém sabe onde tá quente? Tirando aqui em São Paulo, que tá quente pra caralho. Vou mandar 10 aqui pro Rony. Vai, Rony, me traz o Radamantes, caralho. Vai. Eita, Rony. Eu falo pra você, Rony. Não vira sub. Não vira sub com live desligada, fei. Olha, mais um caça. Nice. Não, foi bom. Tirando o fragmento flopado que você me deu aqui, Rony. Foi bom pelo caso. De Linades, que eu quero upar ele, quero usar ele. Qual é, Holy? Bora lá. Eita, nossa, vocês estão ruins hoje, hein? Caralho, que bosta, fei. Vocês estão horríveis. Oh, meu Deus. A única coisa boa de hoje aí, pelo visto, é virar sub na live do pai. Olha quanto A. Caramba. Nossa, veio A pra caramba. Veio pouco frag. Pouco frag. Holy. Essa é pra você, vodka. Nossa, tá muito ruim, cara. Ó, vamos deixar pra amanhã? Vamos deixar a summonada pra amanhã, rapaziada. Tá dando merda. Tá faltando um. É o Ragnar. Olha, um caça de Linades, cara. Boa, fei. Abri uns 30 agora. Já foi 50. Nenhum S. Eita. Tá triste. Sei não, hein. O Radamantes vai vir de primeira. Tipo... Vai ser o primeiro S. Ou ele vai dar trabalho hoje. Gasta RA. Eu vou gastar umas normal aqui, pera aí. Eu vou gastar umas normal. Bem que tá vindo bastante A, né, no Summon. Qual é, Júpiter? Cara, Júpiter. Seu lindo, seu maravilhoso. Obrigado por ter virado sub, feio. Acabou com o meu vídeo. Agora você vai ter que escolher um Cosmo. Escolhe um Cosmo aí pra você poder atirar. Seu lindo. Nossa, olha a espada de Hades. Contra a... O cara pegou o Radamantes. Que cagão, feio. Puta merda, nossa, que horrível. Ai, meu Deus, que horrível, Júpiter. Não, quando a espada mira pro Hades, quer dizer que ele vai vir. Vai lá, cara, Radamantes. O Ayora tá esperando você, cara. Só falta você, Radamantes. Tô cheio de livrinho pra você, irmão. Vai dali. Flopou. Pandora. Não tá na Pandora, rapaziada. Aonde que tá? Ué, não falaram que aumentaram o hit dessa paradinha? Ó, cadê o Ceia 3 estrela? Ah, mas meu nome não tá vermelho, cara. Não tá vermelho. Não tá vermelho do jeito que tinha que estar vermelho. Clove Repair mandou um abraço. Aí, ó. O pai trouxe um milão pra nós. Ô, delícia. Ó, um Nat 3 estrela pra fazer aquela comidinha. Nada. Eita. Eita. Nossa, foi horrível. Nunca mais eu volto aqui. Nunca mais voltarei aqui, Radamantes. Vou mandar no chifre do unicórnio. Na cabeça dele. Mira no toba da ursa. Você agora tem a benção do destaque do café. Eita, caralho. Mais um. Oh, Love Ranged. Obrigado, Fê, pelo seu sub. Ai, Love Ranged tá dando muito ruim, cara. Você tem uma cowboy aí? Flopou, rapaziada. Flopou, rapaziada. Ó como vem. Ó como vem. Olha. Oh, veio bastante A, hein? 4 frag. Se eu não conseguir pegar hoje, aí eu vou na fome dos 10 por dia até o último dia do evento.
A minha intenção é acumular 300. Então, tipo, eu vou sumanar o que eu tenho hoje, aí depois eu vou jogando 10 por dia, até finalizar o evento. Ou no Griffon, né, mano? O Griffon é absurdo. Falei. Cosmo novo. Quem sabe? Quem sabe? Vamos ver. Não deu. Quase. Eu senti que bateu na trave. Foi quase. Príncipe dos Mares. Oh, tem aquela borboleta ali também, né? Vamos ver se o Rion nos traz. Opa! Oh, meu nome não tá vermelho. Ai, que bosta. Não tá vermelho, rapaziada. Mas o Rion trouxe alguma coisa pra nós. GM! Oh, e essa borboleta aqui? Vamos jogar nela? Vamos ver. Manda logo as 10 no Xion pra ser feliz com o Radamantis curandeiro. Opa! Mas não é banner. Saga! Ô, beleza! E sim, rapaziada! Delícia, hein? Ô, a call de vocês tá zoada. Eu acho que vou seguir meus instintos. Eita, falou porra, rapaziada. Volta pra call do chat. Volta pra call do chat. Eita, eita! 5 frag, bom. Tá vindo muito casa de Linades também. Ah, não, cara. Qual é, Narutinho? Essa é pra você, seu delícia, seu lindo. Mais um veio o Radamantis. O Milão de novo? Ah, vou ter que jogar de Milo, cara. Quantos auxílios eu tenho? Oh, já tenho quase um Saga. Cadê o banner, cara? Cadê o Radaboys? A Iora precisa de você, Radaboys. Vai, venha. Não veio. Ih, flopou. Corvo flopou, Narutinho. Ih, perdeu o brilho, Narutinho. Não, a Virgem não veio, rapaziada. Não veio a Virgem. Tem duas Katia. Flopada. No Pegasus? Não. Tá acabando, clã. Tá acabando os tiros. E agora? Alô, Teco! Teco! Tem como você logar de novo na minha conta? 200. Já foi 220 tiros, cara. 10 em Sagitário, seu lindo. Ó, ganhamos mais 10. Ganhamos um baúzinho supremo. Queria muito fragmento de Xionda, esses baús aqui. Não deu. Cosmo novo? Cara, eu tô vendo muita food, hein? 3 frag do Radaboys. Mas nada. Nada, rapaziada. Tá triste, hein? Mandei touro de Monil 9. Super Saiyajin não serve pra essas coisas. 10 em Sagitário, caule pequeno. Oh, mas não vem, cara. Não vem nada. O hate não tava maior. Qual é a GT Arcade? Abre as comum, tá, vou abrir comum. Oh, que difícil, fei. Eu pensei que ia ser um banner, tipo, super flopado. Que qualquer um pegaria, sabe? Que seria, tipo, 3 tiros, pegaria. Mas a GT Arcade tá segurando o Radamantis, mano. A GT Arcade tá segurando o Radamantis, cara. Tô esperando ver se vem algum ranquear aqui. Não. Dragão é sucesso? Eita, caralho. Ué, eu acho que a Zika tá na conta. Isso que dá comprar skin de Ioria. O jogo tá achando que eu sou casher. Que eu comprei skin do Ioria. Ferrou, clã. Falou, pô. Caralho, o Andrômeda 4 estrela? Um Seiya 4... Cara, tá aqui, véi. Tem alguma coisa aqui. Super Saiyajin 3. Que Super Saiyajin 3? A gente vai catar. É agora. Dale, rapaziada.
Ó como vem. Flopou. Adeus, Radamantes. Eu vou dar... vou dar um tiro no Radamantes. Se liga. Vai, vai embora. Quem é essa? Ah, é a Herda? Valeu, é, cara. Cadê a Cassiopeia? Foi Cassiopeia. O Radamantes não existe pra quem precisa dele. Radamantes não existe pra quem quer. E agora? Joga no Radamantes ou joga em outro? Eita. É os últimos 10. Estou desacreditado. Já veio vários S, mas não veio ele. Não veio. Não veio, rapaziada. N.A. Radaboys. Aí, ó. Temos 35 tiros agora. Não, agora vai dar, Fê. Tô sentindo. Vai lá, rapaziada. O Radamantes tá nos esperando. O Radamantes está nos esperando. Ele tá pedindo por nós. Olha como vem. Eita, falou, pô. Caralho, veio muito A, mano. Mas não vem Radamantes. Eu vou no sapinho, cara. Esse sapinho aqui tá estranho. Opa. Não apareceu meu nome. Apareceu de outro. Eita. Opa. Não vai, rapaziada. Só tenho mais 15 tiros. Não vai dar. Seu pé, ali. Não. Não deu, clã. N.A. Radamante. Não deu, rapaziada. Não deu, cara. Deixa eu ver quantos que foi lá. 300? Aí, ó. 300 certinho. 302. Catei fragmento do livro. Catei uma saúde. Ô, oh, eu ganhei mais 10 gema, cara. Não, dá pra atirar amanhã. Ó, que beleza. Queria tanto jogar com o meu Ioria e o Radamante. Mas falou, pô. Quantos fragmentos que deu? Deixa eu ver. Cadê? Agora a gente vai ter que mendigar na guild. Aqui, ó. 73, cara. Nossa, falta muito ainda. Ele precisa de livro. Não, eu tenho livro pra ele. Eu tenho livro pra ele, cara. Eu tava contando com ele. Que triste, rapaziada. Oh, estou tão triste. Ai, meu Deus. Agora. Teremos que caixar o dobro. Faça um vídeo de desabafo. Eu ia até 300 hoje só. Tanto que eu até falei no vídeo que eu ia até 300. Mas amanhã... eu começo a fazer os... os tiros diários dele pra poder ir catando os fregzinhos, tá ligado? Aí eu cato o freg summonando, cato o freg aqui. É mais profit, mas eu queria arregaçar até 300 pra poder ver se vinha. Mas não veio.